Um evento que já ficou marcado também, já está aí no nosso calendário, né? Dos calendários esportivos, né? Quero aqui agradecer a Deus, em primeiro lugar, né? o trabalho aí do perrone, como vocês estão vendo aí na, no vídeo, né? A máquina também trabalhando a prefeitura. Agradecer ao professor Kleber e toda a equipe. A gente agradece a todos os secretários, tá aí o Matheus, que não mede esforço. Essa que é a união da secretaria Um secretário ajudando o outro. Isso é muito importante para que o evento saia com qualidade. A nossa vice Angelita, né? E também secretária de obras e toda a equipe de obras que aqui envolve-se aí, vai envolver-se Saúde, né? As outras secretarias também que aqui estarão presentes. Então, é um evento grande que movimenta o comércio da cidade, a economia, né? Que traz muitas pessoas de fora. E se Deus quiser, o tempo colaborando também, né? A gente fala que. Está faltando muita chuva, né? E está mesmo. Mas é um evento que independe até de chuva, né? Se vir ainda melhor, porque é motocross, né? é uhum. importante a gente falar também, né, prefeito, para a população que está nos acompanhando, de onde esta pista está localizada, para que eles possam estar participando. É, então, nós estamos aqui, a gente pode falar, aí, 200, 300 metros, vindo já aqui, passando o cemitério, que, né, que é a antiga propriedade aqui do é, Arimar, né? Então, isso aqui pertence à prefeitura. E aqui nós resolvemos fazer essa pista. Como a gente tem vontade futuramente de trazer mais alguma coisa para cá, seja até habitação, mas como está faltando umas partes de legalização tudo certinho, porque nós, a gente nem sabia que essa área era da prefeitura. Mas, graças a Deus, está tendo os entendimentos, isso que é o mais importante, né? E trouxemos a pista para cá. Então, é só vir na sequência do cemitério aí, 500 metros, e virar à direita. Vai estar tá tudo demarcado, vai estar tá tudo explicadinho, porque já tem uns grupos aí dos participantes, né? Daqueles que já vieram participar o ano passado, e é o mesmo local. E mais uma vez só para gente fechar o convite para a população, né, estar participando de mais um evento aqui no nosso município. Então nós temos até dois eventos os de pedro, né, que é lá da dona Lazinha, né, que é no sábado e aqui também na parte da tarde tem os treinamentos já para o preparativo da final e já convidando além da final também do motocross no domingo a final também do futebol. De campo, né? Lá no estádio Jonas Pinheiro. Então vai ser um, um evento esportivo todinho que abrange esse final de semana em Alto Garça.